Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a Indivisible, aqui no canal do Aki, mais completo ter vocês comigo. Galera, esse jogo aqui, ele me surpreendeu demais, e de uma forma muito positiva. Há muito tempo, eu não achava um RPG que me dava tanta vontade de jogar igual Indivisible. Divisible eu ganhei essa chave aqui tem alguns dias, vou trazendo agora pro canal. Eu tive a chance de dar uma testada no jogo. E esse jogo aqui, ele te deixa com aquele gosto, poxa, eu preciso saber, eu quero saber mais da história, eu quero saber mais da história. O que será que vai acontecer agora? E eu acho que essa é a pegada de bons RPGs. Bons RPGs, ele quer te deixar mais afim da história, ele quer contar uma história. E Indivisible conta a história de um jeito muito bacana. Vamos começar a nossa jogatina aqui, tá? Eu apertei um A. Fiquem atentos no que tá acontecendo, tá? Porque tudo tá conectado. Eu joguei bem pouquinho do jogo, mas já dá pra entender a intenção que o jogo tem. Ele é bem ambicioso. Ele é quase que um action. Você tem que apertar os botões aqui. Cara, deixa eu diminuir um pouquinho o volume, que tá bem alto, né? Uau! Vocês repararam que o jogo tá em português, né, galera? Maravilhoso. Uau, pior que... Ah, os efeitos aqui estavam altos, ok. Ok, vamos ver se a gente consegue jogar um pouquinho melhor assim. Esse monstro aqui, ele apareceu, sei lá, se essa espécie de guardiões aqui do lugar. Eu sei que a gente tá combatendo esse monstro aí, de alguma forma. Se você erra as teclas, a recarga das habilidades, elas demoram um pouquinho mais, tá? Tem isso. Igual, eu errei o W lá, então o W ele fica parado, porque o W é o robozinho de cima, tá? Ele fica parado por um tempinho até recarregar, então tem isso, ele é meio que um action aqui. Então tem isso tudo. Deixar eles recarregar as habilidades. Ok. O W lá. Dessa vez eu não errei. Ok. O cara vai ficar me atacando aqui. Aí ele ensina. Segure E e aperte A. Pra você ativar a habilidade suprema, especial. O canhão do universo. Mega Man. Power. Change Man. E é isso. E olha o que aconteceu, né? O bicho lá, na hora que vai matar o outro, essa menina entra na frente. Ainda não sei quem é essa menina. Ela protege ali, tal. O cara dá aquela olhada assim, tipo, tá bom, vamos usar a arma secreta, vai. Aí os caras invocam o poder do Changeman. É sério, quem assiste Changeman sabe que eles tinham habilidades exatamente desse jeito. E daí, aparentemente, eles conseguem expulsar, ou pelo menos dividir, essa criatura, essa unknown threat ali, né? Ameaça desconhecida. Ela aparece ali e ela se espalha, né? Então todo mundo ali, os sobreviventes da batalha e tal. Galera, muito legal, de verdade. Vocês vão ver, é melhor ainda, tá? Melhor. Esse início aqui eu achei, poxa, o que que esses caras estão tentando me mostrar? Uns guardiões, nada a ver. Uma menina que tem um olho na testa aqui. Que porra é essa, né? Olha só, galera. Então tem um cara ali olhando, né? Tal. Foi isso. Indivisible. Começa aqui. Aceita isso. Esse é o nosso prólogo. Aceita isso. Então, vamos aceitar e vamos continuar. 16 anos depois. Melhor é que a legenda tá em português, né, galera? Isso ajuda demais pra galera que tem dificuldade com inglês. Vamos devagar aqui, lendo os diálogos pra vocês entenderem. Ok? Adoro essa ambientação meio 3D com 2D misturado. Eu posso movimentar, eu posso pular, eu posso concentrar meu chakra, eu posso atacar e é isso. Basicamente é isso. Eu posso olhar pra cima pra abrir o mapa. O que mais que eu posso fazer? Acho que por enquanto é isso. Então eu vou vir cá conversar com o meu companheiro, que é o Hot. E aí, Hot? Que dia ótimo pra matar o treino. Yeah! Tão cedo, o que eu pensei isso de manhã? Well, guess we better head off before the old man explodes. Maybe we can beat him there this time. Dessa vez a gente vai vencer ele. Então, ok. Let's go, baby. Sim, eu tenho dash igual a Mega Man, galera. Quando eu entrei nisso aqui, que eu vi que eu tinha dash igual a Mega Man, eu falei, wow, ops, miss button, sei lá. Vou conversar com ela aqui só um pouquinho. Bom dia, Anja. Você pode me ajudar na coleta de novo? Ah, eu adoraria, mas tem que ir antes. Ah, você normalmente não faz isso bem cedo, né? Não, eu estou atrasado, eu acho... Ou não, é melhor eu me apressar. A Ajna é todo dia a mesma coisa. Então, aparentemente, a Ajna todo dia é atrasada, né? Adoro essa ambientação, de verdade. Vamos conversar com todo mundo aqui, só pra gente ter uma ideia.
Isso, um montão de gravetos. É isso aí. Por que você está tão feliz? Eu amo carregar gravetos, sabe? O quê? Por quê? Sempre soube que você é meio estranho. Não é estranho, só de pensar como as pessoas vão usar esses gravetos em suas rotinas, queimar pra fazer fogo, consertar seus telhados. Ele é estranho, galera. Não queria mentir, não. Transformar em esculturas, bater em outras pessoas. Tudo isso faz com que eu tenha certeza que aquilo que eu faço é de grande importância. Ah, é uma boa maneira de pensar isso. Eu sou muito legal, agora me deixa em paz, ok? Ah, é claro, boa sorte. Fica à vontade, seus gravetos. Galera, não vou conversar com todo mundo, não, tá? Vamos pra história aqui de uma vez por todas. Let's go, baby. Let's go, let's go, let's go. Adoro o fato de eu ter dash, galera. Ter dash é uma das coisas, das melhores coisas que poderia acontecer nesse jogo. Me sinto jogando Mega Man aqui. De verdade. Ali é difícil. Ali não tem como passar, na verdade. Isso aqui. Caramba. Pronto, agora sim. Você não precisa do direcional, tá bom. Entendi. O direcional, na verdade, ele atrapalha. E era por isso que eu tava errando lá. Foi isso que ele quis me dizer. Eu já tinha jogado, eu já sabia disso, continuo errando. Mas ok. Olha a ambientação, galera. Olha o ambiente mesmo. O gráfico do jogo. É muito bonito mesmo. Tô bem feliz com esse jogo aqui. Ninguém por perto? Quem enrolado agora, velhote? Ups. Asna, you're late. You're late. Enough nonsense, child. Oh, you smacked me. That's the nonsense. This is training, Ashna. If you'd been paying attention, you wouldn't have gotten hurt. I was paying attention. I just didn't expect a cheap shot from my dad. Meu próprio pai. Combate rarely predictable or fair. Combate nunca é previsível ou justo. Acho que não deu certo. You must never project your attacks. Nunca projete seus ataques. Só deu empolgadinha. São das melhores, melhores e piores qualidades. Você que me criou, né? Que é o quê? Ou seja, ele que criou. Não necessariamente ela é filha dele, tá? Já é um deixa. O jogo nunca dá informação à toa, galera. Principalmente jogos de contar história, tá? Oh, Ashna, didn't I just warn you about projecting your attacks? Looks like we're going back to basics. Vamos ter que voltar ao início. Não! Learn to concentrate. When you can actually block my strikes, maybe then we can talk about Mother's Axe. Mother's Axe. Really? A solid defense is the root of any proper combat strategy. From there, your true potential blossoms. Right, that stuff. Let's do it. Activate flowering defense. Ativar a defesa Flórida. Sofreu um ataque, pressione A, D ou S para bloquear. Isso aí, bloqueia o primeiro. Hello there. Você não me pega. Ha. Qualquer uma das teclas funciona? Quanto mais exato o momento de defesa, melhor a recompensa, é? Ah! Gotcha! Isso eu não sabia. Muito bom pegar isso. It was sloppy. I expect better. You expect better? Who says that to their kid? Quem diz pra próprio filho? Improve, Ashna. You'll never reach your full potential if you don't listen. I listen. I listen. Ashna, calm down. Tô bem calmo. Não, eu digo pra me acalmar. You want to act like you can't talk to me when I'm like this? When do you ever talk to me anyway? Ashna. No, you know what? We're talking about this now. Must we go through this again? Okay, how about an easy one, huh? Where are you from, Dad? How old are you? Why won't you even tell me that? Por que você não me conta essas coisas? Can't answer? Okay. Let's increase the difficulty. How did Mom die? I don't even know what she looked like. Your mother and I, we... Now is not the time. Then when is the time? Don't I deserve to know? Fica a dica aí, galera. I am your father. It's not for you to lecture me. I'm the teacher here. If you're my dad, then act like it. Your anger is getting the better of you, Ashna. I'm going home. You may join me when you've cooled off, and only then.
famoso, fica aí e pensa no que você tá falando. Acho que ele fez isso, acho. Muito bom. He's so frustrating. But I better go apologize. Yes. Dad, wait up! Isso aí, let's go. Então vê meu bichinho aqui de novo, pra cá eu não posso vir, né? Só pra mostrar pra vocês, galera. Let's go, vamos lá pedir desculpa pro papai, né? Ô pai, opa, tem alguma coisa acontecendo lá. Até que é rápido pra um velhote. Oh, oh. Oh, no. It's happening. Pode. Ele foi pra lá, você brigou com ele, lembra? Você poderia não ter brigado com ele. Oh. Ah, eu queria passar por cima. Já foi. Poderia não ter brigado com ele, lembra? Vamos lá no papai agora. Pai, desculpa, foi sem querer. Querendo. Então aqui é pra gente salvar. Acho que tem que apertar D aqui, né? Não é isso? Ah, tem que segurar D. Pronto, aperta pra baixo. Vamos salvar. Pum. Muito bom, galera. Muito bom. É muito detalhe que me agrada demais no jogo. Então chegando aqui, eu vejo que a vila tá toda queimada. Tem um cara com cabelo branco, obviamente, né? São os vilões. Oh, não, isso é muito, muito, muito ruim. Isso aí. Você esqueceu de pedir desculpa, lembra? You? What have done? I'll allow you to say your goodbyes, but your life is forfeit. Heretic. Hoshna. Heretic. Hoshna. Deus Vult, será? You're the best student I could have asked for, and the best daughter. Okay. Obrigado. I know I haven't been the kindest father, but things are going to get harder. You have to. Beleza. Don't worry about all that right now. I just need to be okay. I'm sorry. Só ficar de boi. You were right. There's so much I need to tell you. Deveria ter contado, tarde demais. Incrível como todo mundo quer revelar as coisas no último instante. Oh, tô morrendo, então agora eu vou revelar. Poxa, revela enquanto você tá vivo. Fica a dica aí, galera. Deixa pra revelar as coisas quando você tá vivo. I'm sure you can. I'm sure you. Dad! Dad! Come back! Dad! Oh, não! Nem pedi desculpas. Olha que cara, cuzão. Lord Ravanavar. Lord Ravanavar. Guardem esse nome. Você chegou aqui, tocou o terror e acho que é assim. Eu sou o escolhido. Sou o Neil. As pessoas de Ashwat são fortes. Nós rebuildamos e sua violência não será por nada. Viu? Sua violência não seria bom. Ah, não vai sobrar. Acho que ela me engatinhava. E o pai dela era duro. Forçava ela a acordar cedo. Pegava ela desprevenida. Pode ser nunca fez isso. Chega mais aí que é hora de eu te espancar. Porrada. Pum. 30 de dano. Vem. Ih, não é de nada. Porrada. Pum. Vem. Eu sei que não faz nada. Porrada. Pum. Vem de novo. Ah, qual é? Você tá apanhando, pô. Lord Ravanavar. Né, para com esse Deus Vult aí. Remove que bebe. Essa sua ideia de mundo perfeito? Porra, é essa. Porrada na cara. Eu quero ir lá bater. Okay. Tudo parte de um plano maior. Tá bom. Tô te arrebentando na porrada. Ops, ops. Levei dano aqui, sem querer. Errei, errei a defesa. Fui desleixado. Porrada na cara. Porrada. Não é nada. Toma, na cara. Porrada na cara. Pum. Toma. Isso aí. Já derrubei o primeiro, galera. Você não é tão grande assim agora? É muito bom. Que personagem legal, galera. Que personagem legal que eles criaram. What? What? É muito bom. É muito bom o personagem. Ué, sumiu. Imprisoned?
É muito bom. Vem cá, você arrebentou minha vida, mas eu vou arrebentar você. É muito bom, galera. I'll find you. Só tenho que me concentrar. Então vamos lá. Vamos concentrar nosso chakra e entrar no mundo interior. É isso aí. Hora de arrebentar ele. Vai, Asna. What is this place? I'm inside myself? Tipo isso. But how? And why are you? Apertei um botão aqui sem querer, galera. Cortei a fala dele. Well, this doesn't change anything. I'm still gonna destroy you. Ainda vou te arrebentar. Não tinha certo. My fists won't connect. I'll bury you. Wherever this is, if I can't kill you, I'm leaving you here. Goodbye. Isso aí. Já que eu não posso te matar, fica quieto aí. E cala a boca. É isso aí. Eu que mando. Então, hora de sair. Vamos lá. Vamos sair do mundo interior. E é isso. I'm back. Voltei. Ashwat, my village. Minha vila. What will we do? Que nós vamos fazer? Você falou o que ia fazer. Você ia reconstruir um negócio. Você treinou desde que você engatinhava, pô. E esqueceu? É um bom começo. Começa enterrando o papai. Bela pedida. Tá vendo? Você gritou com ele. Ele ficou chateado. Foi embora. Ou seja, ela acreditava também. As a warrior, I recognize. You do not get to talk about him ever. We're gonna find this now. He'll answer for what he's done here. And you can either help me get to him or you can rot in there. Rebuilding the village will have to wait. Oh, I'll bring you to him as a trophy. We'll see you later. Velho, você apanhou, você tá aprisionado. E sério que você tá achando que ela é um troféu? Faz muito sentido. Ok, galera. Acho que deu pra vocês entenderem. Deixa eu fazer um save aqui. Se você salvar sempre no mesmo arquivo, cada arquivo pode conter até 200 jogos salvos. Perfeito, mas eu quero salvar no mesmo arquivo. Thank you. Ok. Galera, acho que deu pra entender, deu pra pegar os conceitos do jogo aqui. É muito legal. Aquela mudança entre as batalhas e essa coisa meio Crash Bandicoot aqui, sei lá. É muito legal. Eu tô impressionado. Tô muito impressionado com esse jogo de uma forma bem positiva. O gráfico é muito legal. Caramba, fugiu o nome. Enfim, o desenho das coisas aqui é muito bem feito, tá? E o principal, que é o principal de um RPG, a história, galera. Eles te contam uma história muito bacana, de uma maneira muito legal. Fora a personalidade dela, que é uma coisa extremamente à parte, um personagem que eu gostei demais, galera. Eu vou encerrar esse episódio aqui. Se vocês gostaram de Indivisible, por favor, deixem aí nos comentários para eu trazer mais episódios. Nós podemos acompanhar o que vai acontecer aqui com a Asna, como é que vai ser essa história do Ravanara e tudo mais, tá? Eu ainda não joguei, eu não vou jogar porque eu quero jogar aqui com vocês. Eu quero que vocês vejam minha reaction. Enfim, eu quero ter toda a experiência aqui gravando esses episódios para vocês, caso vocês me deem um respaldo positivo. Tudo bem, galera? Meu nome é Waka, mais que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.